nasceu em 2006 em Belém do Pará, cantora, musicista, compositora, youtuber e escritora, teve sua concepção marcada por um milagre. Sua mãe, a cantora Ana Cristina, não poderia engravidar, mas decidiu com seu esposo que iria ter um filho. Tempos depois, sua mãe foi curada, assim engravidando de Milena, e recebeu uma mensagem profética: a voz desta criança será um instrumento para trazer paz e alegria a muitos lares. Milena deu início à sua carreira com apenas 1 ano e meio de idade, em uma igreja cantando com sua mãe. Desde então, Milena tem realizado vários feitos. Vamos acompanhar eles? Em 2010, participou do programa Raul Gil no SBT. E com apenas 3 anos de idade, estreou no quadro Eu e as Crianças, cantando, contando histórias e atuando como assistente de palco. Caminho, vou ver as primeiras obras, Senhor. No quadro Eu e as Crianças, viveu momentos emocionantes na televisão brasileira, ao dividir o palco com cantores da música gospel: Aline Barros, Regis Danese, Ana Paula Valadão, Cristina Mel e outros. No quadro Crianças Curiosas, também entrevistou várias celebridades como Eliana, Mara Maravilha, Ivete Sangalo, Fernando Sorocaba, Latino, Patati Patatá, Restart e outros. Também participou como jurada no quadro Jovens Talentos Kids. Com 4 anos de idade, ao completar 1 ano de programa Raul Gil, foi homenageada no quadro Para Quem Você Tira o Chapéu. Participou diversas vezes do programa Domingo Legal, participou do programa da Eliana, dividiu o palco com o apresentador Raul Gil. Milena! Você demorou pra me chamar? Hein? Você demorou pra me chamar? Eu demorei pra te chamar? E o que você fez? Você ficou esperando? Fiquei bravo. Em 2011, gravou seu primeiro CD pela Sony Music, intitulado Milena e Amigos. Em 2014, ganhou o troféu de ouro na categoria Melhor Cantora Mirim. Lançou o CD Mundo Colorido, voltado para o público infantil. Apresentou o programa da Milena na TV Bandeirantes. E aí, auditório! Em 2015, participou do programa Silvio Santos, no quadro Levanta-te. Salva! Eu vou te esperar! De 2015 a 2019, apresentou o programa Renascer Kids na TV Rede Gospel. Em 2019, a dupla Milena e Ana Cristina lançaram o clipe da música Eu e Você, sendo um sucesso. Nossa ligação, eu e você, você e eu, em eterna união, o amor será. Em 2021, Milena e Ana Cristina interpretaram a música Todo Dia é Dia de Natal, em participação no evento especial de Natal Cinep Paraná. E hoje, Milena completa seus 15 anos de idade, um marco em sua vida. Milena, que Deus te abençoe e que você sempre continue sendo nossa tão querida e amada Milena do Raul Gil. Nós só temos a agradecer por tantas vezes ter alegrado nossos dias e participado de momentos inesquecíveis na vida de crianças e adultos. Acaba de nascer mais uma estrela. Fala de Raul Gil. Vem aí, Milena! Oi, pessoal! Tudo bom com vocês? Aqui é a Milena. E vocês sabem que dia é hoje, galera? É dia 26 de dezembro, dia do meu aniversário! Estou fazendo 15 anos, galera. E pra comemorar,
trouxe aqui essa live super especial para vocês. E eu tô literalmente muito feliz que vocês estão assistindo. Muito feliz a todos vocês que estão me acompanhando aí no sofá de casa, com os amigos, com familiares, enfim. Tô muito feliz por vocês estarem aqui. Estou aqui também, gente, com essa equipe maravilhosa que está filmando essa live diretamente para vocês, a One Way Productions. Fala aí, Juba! É isso aí, tamo junto. E aí, Milena? E aí, pessoal? Todo mundo que tá aí, que vai entrar também daqui a pouco? Isso aí, pessoal, essa noite maravilhosa, estamos aqui com a Milena. E Milena, fala pra mim, como é que funciona assim? É um presente que você tá dando pro pessoal, é isso mesmo? É isso aí, tipo, minha mãe perguntou, ah, o que, que você quer de aniversário? Porque 15 anos é uma data especial, né, gente? Não é todo dia que nós faz 15 anos, né? Então minha mãe falou, o que você quer de aniversário? Eu falei, mãe, eu queria fazer uma live com os meus seguidores pra conversar com eles, passar mensagens legais e cantar junto com eles, né, gente? Porque tem muita gente que me pede, sabe, Juba? Tem muita gente que me pede aí, Milena, faz mais vídeo cantando. E cá estou eu, gente, realizando o desejo de vocês. Então essa live não é só um presente pra mim, mas também vai abençoar muito a vida de vocês que estão aí assistindo. Aproveitando que hoje é o dia do meu aniversário, muita gente me mandou no direct do Instagram, mandaram no Messenger do Facebook, perguntando, Milena, como é que eu posso te dar um presente? Como é que eu posso te abençoar aí? Gente, meu Pix tá aqui na tela. Caso vocês queiram aí, sentir alguma coisa no coração, quiserem me abençoar, 2022 vem com muitos projetos, gente, muita coisa bacana pra vocês. Vocês vão ficar muito surpresos. Então, se Deus colocar aí no coração de vocês, vocês dão aquela abençoadinha aí. Meu Pix tá aí na tela, viu? É isso. 15 anos. Não é todo dia que se faz 15 anos. E tanta coisa que a gente já passou, né? Tanta coisa que eu já passei. Nesse período, muitas coisas aconteceram. E posso dizer que em 2021 enfrentei uma fase muito difícil. Que eu acredito que todo adolescente, todo jovem, né, enfrenta essa fase. Mas cada pessoa lida de uma maneira diferente, né? E essa fase que eu passei realmente foi uma coisa muito difícil. O que, que acontece? Chega um determinado momento na vida de um jovem, de um adolescente, que ele perde completamente a autoestima dele. Isso acontece com todo mundo. Tem alguns que isso acontece de uma maneira muito mais grave, mas no meu caso, graças a Deus, Deus me ajudou e Ele interviu na minha situação. Eu olhava para o espelho e eu não gostava do que eu via, né? Eu não me sentia bem e eu comecei a ficar muito triste mesmo. E meus pais começaram a notar que eu estava tendo um comportamento estranho, diferente do habitual. Então, eles começaram a conversar comigo, ei, tá tudo bem com você? E não tava bem, eu não me sentia bem. Cada dia mais eu chorava, tipo, todos os dias, assim. Eu chorava e eu sentia uma coisa ruim, entendeu? Então, quando eu sentia essa coisa ruim, não dava vontade de orar, tipo, sabe? Eu me afastei um pouco dessas coisas, assim. E quando eu chegava no quarto, tudo que eu fazia era chorar. E eu não... Qualquer mensagem de elogio que eu recebia, porque eu postava fotos normalmente no Instagram, tudo. E as pessoas falavam, linda, não sei o quê, mas eu não acreditava. Eu só respondia com o coração, mas eu não tava me sentindo bonita. Não tava me sentindo legal. E o tempo foi passando até que um dia eu estava tão imersa na tristeza que eu comecei a não me reconhecer mais. E minha mãe falava, o que foi que está acontecendo? Qualquer probleminha que dava em casa, eu tipo surtava, que eu, entendeu? Eu não estava bem mentalmente. E eu falei, Deus, só o Senhor pode me ajudar. Um dia eu cheguei, entrei no meu quarto, fechei a porta e eu falei com Deus, Deus, eu não quero mais ficar assim. Deus, eu preciso de uma ajuda. Eu preciso que o Senhor me dê uma luz, meu Deus. Eu não quero ficar a vida toda triste por causa disso. E então Deus me respondeu uma coisa maravilhosa que aconteceu. Para quem ainda não sabe dessa história direito, assiste aqui no meu canal do YouTube, Milena Oficial, o vídeo que eu falei, Eu Me Odeio, onde eu expliquei exatamente, o título do vídeo é assim mesmo, mas eu expliquei tudo certinho no vídeo. O que Deus fez naquele dia comigo, no meu quarto, foi surreal. E a partir daquele dia, eu saí de lá uma pessoa totalmente diferente. Depois de muitas lágrimas que eu tinha dado de tristeza, naquele dia eu chorei lágrimas, assim. Mas foram lágrimas de felicidade, não mais de tristeza. E Deus me presenteou naquele dia e Ele me mostrou que eu valho mais, muito mais do que eu posso imaginar. Assim como você, que também que está assistindo aí, se você estiver passando por esse momento, lembre-se que Deus te ama do jeito que você é. Você é perfeito do jeito que você é. Deus te deu um dom e com esse dom você pode alcançar vidas. Você não faz ideia de quantas pessoas te amam. Então, nunca pense que você está sozinho. E tem uma música que me marcou, né? Na minha história, assim, eu sempre cantei essa música.
música desde que eu era pequenininha no programa do Raul Gil. É uma música da cantora Ana Paula Valadão. Inclusive, eu amo ela de paixão, acompanho os trabalhos dela faz tempo. Beijão pra você, Ana. E essa música se chama Aos Olhos do Pai, tenho certeza que vocês conhecem. E é, faz sentido, assim, entendeu? É tudo o que eu passei. É, essa música traz uma mensagem muito linda, falando como você é uma princesa, como você é um príncipe de Deus e como ele te ama muito. Então eu vou começar a cantar e eu espero que essa música fale muito com você. Essa música é linda, deixa ela tocar no seu coração. Aos olhos do Pai, você é uma obra-prima que ele planejou. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele, os seus cabelos desenhou. Cada detalhe, um toque de amor. Aos olhos do Pai, você é uma obra-prima que ele planejou. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele, os seus cabelos desenhou. Cada detalhe, um toque de amor. Você é linda demais, perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você não vi jamais. Princesa linda demais, perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você não vi jamais. Aos olhos do Pai, você é uma obra-prima que ele planejou. Escute. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele, tudo. Os seus cabelos desenhou. Cada detalhe, um toque de amor. Você é linda demais, perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você não vi jamais. Princesa linda demais, perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você não vi jamais. Essa música falou muito comigo e eu escutei ela muitas vezes nesse dia, nesse período que eu estava ruim. E ela falou muito comigo, assim, sabe? Porque muitas das vezes a gente acha que a gente está sozinho. Muitas das vezes as pessoas vêm e falam, ah, Jesus te ama, e a gente só leva mais um quando Jesus te ama. Mas não é simplesmente Jesus te ama, ele deu a vida por você numa cruz. Ele te fez exatamente como você é, para você ser bênção do jeito que você é. Sabia que não existe ninguém com a cor dos teus olhos? Igual não tem, é parecido, juro. Não tem ninguém que tenha a mesma cor dos seus olhos. Não tem ninguém que tenha o mesmo DNA que o seu. Você é único, você é especial. E a música fala assim, que nunca ninguém pode dizer que você não é querido, que você não é querida. Nunca ninguém pode dizer que você não é especial. A música diz assim... Nunca deixe alguém dizer que não é querida. Antes de você nascer, Deus sonhou com você. Nunca deixe, nunca deixe alguém dizer que não é querida.
Você é linda demais, perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você não vi jamais. Princesa linda demais, perfeita aos olhos do Pai. Alguém igual a você não vi jamais, aos olhos do Pai. Recebe essa palavra em nome de Jesus. Você é perfeito, você é especial. Vão comentando aí, gente, o que vocês estão achando. Vão comentando se vocês estão se sentindo melhor depois de ouvir essa música, porque com certeza depois eu vou responder vocês. É muito gratificante saber que vocês estão se sentindo tocados. Bom, e todo mundo praticamente que tem a minha idade ou que já tá adulto, não sei, já passou por esse período de se questionar sobre o futuro, de ficar, meu Deus do céu, o que vai ser da minha vida quando eu crescer? Com o que eu vou casar? Todas essas preocupações, assim, sabe? Aí, assim, só que eu já passei por essa fase que eu tava muito preocupada com isso, minha mãe falando, Milena, olha pra tua idade, tu nem é adulta ainda, mas continua orando que Deus, ele vai preparar o seu futuro. Então, o recado que eu deixo pra vocês, cantando essa música, não se preocupem com o futuro. Tipo, não é que vocês não precisam planejar nada, mas não se esqueçam que a última palavra vem de Deus, que é ele que planeja, que já tem uma história toda montada pra você. Então, continue orando todos os dias, Deus, prepara o meu futuro, prepara meu príncipe, minha princesa, vai orando aí, né? Porque assim, obviamente não estou na idade de pensar nessas coisas, mas eu continuo orando, gente. Minha mãe também orava desde que eu era pequenininha sobre o meu futuro. Então, o que eu aprendi? A colocar as minhas desconfianças, as minhas dúvidas em Deus. Porque ele já tem uma história para mim, ele já tem um plano perfeito preparado para a minha vida. Eu só preciso seguir. Então, eu tenho que continuar orando todos os dias para que esse plano venha se concretizar na minha vida. E é esse recado que eu passo para vocês com essa música maravilhosa chamada Only Hope, que eu acho que uma grande parte de vocês que estão assistindo aí vão lembrar dessa música, que é de um filme cristão, ó, faz muito tempo que lançou, mas essa música é linda. Então, dedico essa música a vocês, para vocês pensarem que qualquer dúvida que surgir na mente de vocês, sempre depositem em Deus e continuem orando pelo futuro de vocês. There's a song that's inside of my soul. It's the one that I try to write over and over again. I'm awake in the evening cold, but you sing to me over and over and over again. So I lay my head back down and I lift my head my only hope. Sing to me the song of the stars, of your galaxy dancing and laughing and laughing again. When it feels like my dream so far, sing to me of the plans that you have for me over again. So I lay my head back down and I lift my hands. I pray to be only yours. I know now you're my only hope.
I give you my destiny. I give you all of me. I want your symphony, singing it all that I am at the top of my lungs. I'm giving it back. So I lay my hand back down and I lift my hands and pray to be only yours. I pray to be only yours, I pray to be only yours. I know now you're my only hope. Ooh, you're my only. E aí, Milena? Bom, agora, olha só, vai ter um momento importante. Uma coisa que eu até queria te perguntar, na sua infância, assim, tem alguma coisa que te marcou, que um personagem que você sempre lembra e fala pra mim? Bom, na minha infância, agora que você falou personagem, deu gatilho, né? Da Turma da Mônica, que eu amo de paixão, sempre amei. Tem uma coleção dos livros da Turma da Mônica Jovem, se bem que todo mundo fala que é cringe, mas eu adoro. Eu amo, assim. Eu já li algum na minha época de adolescente. Turma da Mônica Jovem e tem Turma da Mônica normal mesmo. Eu tenho vários, assim, eu tô sempre comprando. E meu personagem favorito da Turma da Mônica é o Cebolinha, até porque eu consigo imitar ele, né? Nossa, mostra pra mim. Eu sou Oi, pessoal, aqui é o Cebolinha, passando aqui pra avisar pra vocês que a Milena está de aniversário. E se caso você quiser contribuir com o trabalho dela, tá o Pix aqui na tela, hein, galera? Tá certo, tá certo. Ele já fez o marketing aqui. Que isso, hein? Ó, já que a gente já viu, né, eu queria saber como é que é a questão de amizade da Milena desde pequena. Me explica aí, como é que são suas amizades, o que você traz até hoje, desde a sua infância? Bom, todo mundo sempre fala que eu sou uma pessoa extrovertida, né, pra caramba, por onde eu vou, assim, eu faço amizade super fácil. Então, graças a Deus, eu tenho alguns amigos, né, e que Deus colocou no meu caminho. Entre os três, um dos mais especiais, assim, pra mim, que eu já conheço faz anos, sabe, que é aquele amigo mesmo, assim, a Alana, minha amiguinha do coração, minha best aqui, beijão pra você. A Raquel, um abraço pra você também, minha companheira gamer de jogos. E a Vivi também, a Maria Vitória, que é essa menina modelo que eu tirei foto com ela pra caramba, muito fotogênica. Amo vocês de paixão. E, sabe, eu sou muito ciumento com as minhas amigas. Tipo, não aquele nível extremo, tá certo, né? Mas brincando. Por quê? Sabe o que acontece? Eu vou falar naquele jeito milenete que vocês me conhecem, vocês assistem meus vídeos, vocês sabem que eu falo assim, né? Só falta pôr umas edições estouradas, mas aqui não vai ter edição estourada, não, tá? Se liga. Mas, enfim, minhas amigas, elas postam, às vezes, fotos assim, oi, tô na festa do pijama da menina tal, eu posso... né? Nem me chamou, né? Nem me convidou, né? Nem tira foto comigo. Aí eu fico, assim, né? Brincando com elas, sou meio ciumentinha. Com a Raquel, com a Lana, eu já falei já. Elas postando foto com as amigas, eu falei, cadê eu aí, hein? Eu brinco assim. É isso, mas eu amo elas de paixão, eu valorizo muito as minhas amizades. No final aqui também, depois tem uma música que eu preparei para cantar aqui, que tem tudo a ver com o tema amizade. Mas enfim, é isso, sou uma pessoa muito extrovertida, amo fazer novas amizades e principalmente aquelas que Deus coloca no meu caminho, né? Tá certo. Ó, um cara veio da Argentina e me falou aqui no meu ouvido que vai ter um vídeo, né? Mostra aí. Ai, meu Deus, como assim? Vamos ver. Viu? Ah, não, não brinca. Como assim? Oi, Mi, meu amor. Parabéns. Anos de vida pra você. Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Especial pra todos que estão ao seu redor. E que você possa continuar sendo essa bênção que você é pras pessoas. Na internet, no contato, né? Físico com as pessoas. E, cara, você é uma bênção. Deus te usa muito, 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 muito. Muitas vezes Deus usou você pra me ajudar em situações que nem eu sabia como que eu ia resolver. E alguma coisa que você acabou compartilhando ou falando.
me ajudou e fez com que eu chegasse numa certa conclusão e que me levou a tomar a melhor atitude, né? E, cara, você tá fazendo 15 anos, né? 15 anos, nossa, a gente cresceu junto. A gente viu uma outra se desenvolvendo, conquistando as coisas. Então é muito engraçado pensar que a gente tá entrando num outro tempo, né? Num tempo mais jovial. Então, cara, tá vendo a gente se desenvolver junto? Sim. É tão bom. Porque antes mesmo de eu começar esse vídeo, eu comecei a lembrar de algumas coisas que a gente fez junto, né? Por exemplo, o vídeo que a gente gravou aqui no condomínio, né? Na piscina. Que daí tinha as perguntas de tabuada e eu fiquei nervosa porque eu não sabia como responder, eu não lembrava das perguntas, das respostas, né? E aí você ganhava e eu, meu Deus, eu vou cair na piscina, aquele nervoso todo, né? Que a gente dançava na igreja também, né? Tocava os louvores, a gente Sim. ia lá na frente, ou ia nos corredores e dançava. Enfim, era um tempo muito bom. Mas agora que a gente cresceu, são tempos que eu com certeza não vou esquecer também. Tá voada. A gente na sua casa e aqui em casa, cantando, né? Ensaiando, tirando foto junto. É muito bom. Também dividindo experiências de vida, né? Dando uns conselhos ali, os conselhos aqui. Enfim, é muito bom. E eu espero que você conquiste tudo que você quer na sua vida, que você possa conquistar muito e muito mais, porque tenho certeza que você tem muito pela frente ainda, vai conquistar muitas pessoas, muitos corações ainda vão ser alcançados através da sua vida. E, cara, você é uma bênção, você é a luz no mundo, tá? Deus te usa muito. E, cara, você é uma inspiração pra mim, é uma pessoa que eu vejo e eu me espelho, né? E ter você como uma das minhas melhores amigas é algo assim que eu me orgulho. Eu falo assim, cara, minha amiga. Cara, você quer alguém pra se espelhar, pra você se sair bem na vida, ter alguém como base ali, cristã? Cara, segue a Mi que é sucesso. Porque ela é bênção. E a luz de Deus reflete através da sua vida. A gente vê isso através do seu olhar, da sua forma de falar com as pessoas, o seu amor pela música e com as pessoas, né? Seu amor que você tem, a compaixão que você tem com as pessoas. Então, isso é muito bom e tenho certeza que você vai conquistar muita coisa ainda pela frente. E eu vou estar do teu lado para ver essas conquistas. Obrigada, e vou estar te ajudando, vou estar te apoiando e vou estar torcendo por você. Dando os berros que eu dou pra ver você feliz e conquistando as suas coisas, né? E com certeza você vai ter muitas conquistas e vai ter muita coisa pela frente ainda. Que a gente vai poder comemorar juntas e ver o quanto a gente evoluiu, né? Então, eu tô muito feliz por você, Mi. Você é inspiração pra mim e eu te amo muito, muito, que é um amor tão grande que não dá pra colocar no papel. E não tem como ser dito, porque esse amor é tão grande que eu não sei como expressar. Mas eu te amo muito. E aproveita o teu dia, princesa, que você tem o direito de aproveitar esse dia ao máximo, tá? Eu te amo, gata. Também te amo, linda. Oi, amiga, tudo bem? Eu tô aqui pra te desejar um feliz aniversário, que Deus te abençoe muito, que todos os seus sonhos venham a se realizar na presença do Pai, que você continue sendo essa menina incrível que você é, que você desfrute dessa fase que tá se iniciando agora, que seja uma fase de bênção, de alegria, de prosperidade, de comunhão com teus amigos, que você venha desfrutar mesmo dela, e você sabe que pode contar comigo pra tudo. E é isso, e eu te amo muito, obrigada por tudo. Te amo. Olá, minha filha Milena, estrela de Jesus. Papai. Neste dia tão especial em que você completa seus 15 anos de idade, eu quero dizer em meu nome, em nome da minha esposa, sua mãe, Ana Cristina, da Sara, dos seus irmãos, Sara e Elionai, que nós te amamos muito
e que você tem nos honrado muito e tem honrado a Deus. Você é muito especial para nós e eu sou muito orgulhoso de ser seu pai, de nós sermos sua mãe e seus irmãos. Que Deus te abençoe poderosamente neste dia, te dê saúde, te dê paz e que você continue sendo essa guerreira do Senhor, fazendo a vontade do Senhor. Deus te abençoe, Milena. Beijo, pai! E Milena, também estou passando aqui para te desejar um feliz aniversário, que a chegada dos teus 15 anos te traga lindas e gratificantes experiências, ótimas surpresas, todas as bênçãos que você merece. Quero te dizer que eu guardo lindas e inesquecíveis lembranças dos momentos que a gente dividiu juntas com a sua mãe, das cidades, dos lugares que a gente esteve juntas. Foi um privilégio e uma experiência enorme ter participado junto com vocês dos primeiros passos aí da sua carreira, do seu ministério. Não podia deixar também, né, de estar com você, mesmo que de longe, na torcida, e dizer que, se Deus quiser, em breve a gente se encontra, você vai conhecer minhas pequenas também. E é isso. Desejo que você continue crescendo por dentro e por fora, em graça e sabedoria. Um beijo grande de quem nunca te esquece. Fica com Deus. Milena, e sobre a Milena Ovelha? Desde pequena, você é cristã de berço? Sim, meus pais são cristãos e desde berço eu já sou cristã já. Tá certo. Bom, eu acredito, então, por conta dessa questão de você ser uma ovelha, a gente sempre tem que ouvir o nosso líder, né? Roda aí, Andres. Ai, meu Deus. Como assim? Olá, Milena. Ah. Eu não poderia ficar de fora das merecidas homenagens que você está recebendo nesse dia tão especial para uma moça. 15 anos. Que data linda. Minha querida, o meu desejo, a minha oração é que você receba da parte de Deus tudo aquilo que seu coração deseja, tudo aquilo que você tem sonhado, projetado para a sua vida. Que Deus não apenas torne isso realidade, mas que Ele te surpreenda, que Ele faça muito mais, porque é isso que a Bíblia diz. Ele pode fazer tudo muito mais, abundantemente além daquilo que pedimos ou pensamos. Que esta palavra se cumpra na sua vida e que todas as suas expectativas sejam superadas pela bondosa mão de Deus que está sobre você. Você é uma bênção, você é uma jovem muito ativa aqui na igreja. Continue assim, continue servindo ao Senhor, continue sendo essa moça alegre, fiel, que trabalha, porque Deus tem grandes bênçãos para a sua vida. Nós amamos você e eu desejo o melhor de Deus para a sua vida. Parabéns, minha querida. Paz. Obrigada, pastor. Beijão. Então, Milena, você fez várias participações no programa Raul Gil, que você está desde pequena e tal, com algumas cantoras e tal. Me fala, assim, algumas três cantoras que você vê na sua mente, por exemplo. Bom, lá no programa do Raul Gil, às vezes eu estava cantando uma música, né, que ficou famosa por causa de um cantor, e daí aparecia ele atrás de mim, assim, e era sempre uma surpresa. Dos que eu me lembro, assim, agora, de cor, a Ana Paula Valadão, amo de paixão ela, um beijão, inclusive. Tem a Cristina Mel, o Regis Danese. Nossa, foi muito bom esse dia. E também a Aline Barros, né? Que é um amor de pessoa. Esses aí são os que eu lembro, assim, de cor, que eu mais tenho lembrança de ter vivido esses momentos com eles. Então, alguém, não sei quem, você vai saber agora, a gente vai saber junto, mandou uma mensagem pra você. Ai, meu Deus, como assim? Cada surpresa, Jesus, não tô... Oi, Milena, tudo bem? Agora minha favorita, como você tá? Eu vim aqui pra te desejar um ótimo aniversário. Menina, 15 anos. Como passa rápido! Menina, anos, tava começando o meu ministério. Viver coisas que eu nunca tinha imaginado e eu desejo só coisas boas pra você. Sabe, eu passei por muitas coisas nos meus 15 anos, né?
E eu desejo só que o Senhor te ensine cada vez mais, que você possa se apaixonar por Ele cada vez mais. Porque tudo na nossa vida, quando Jesus está ali do nosso lado, vale a pena. E parabéns pelos seus 15 anos. Que Deus te abençoe tremendamente, você e toda a sua família. Ai, muita saudade. Deus te abençoe e que essa live seja poderosamente bênção na vida de muitas pessoas. Beijo, tchau. Tchau. Eu, Mara Maravilha, quero fazer uma homenagem muito especial para você, Milena. Para Milena, tudo, como é que é? Bênção, uma poção de bênção. É glória, uma poção de glória. Aleluia! Você é uma menina muito linda, tanto por fora quanto por dentro. Uma menina que é iluminada, tá? Muitas são chamadas, poucas são escolhidas. Você é uma escolhida. E que você continue sempre assim, espontânea, talentosa. Obrigada, mãe. E essa pessoa carinhosa que você tem se tornado, mesmo deixando de ser criança agora na adolescência, logo logo adulta. Acho que você nunca deixa essa sua característica de ser uma pessoa extremamente carinhosa e inteligente, tá? Te amo. Ai, a sua tia Mara Maravilha. E aí, Milena, querida? Se você fizer com o coração, ficará legal, ficará tão bom. E ninguém fará igual a você. É assim que eu vejo você, Milena, fazendo as coisas com o coração. Outro dia desses, eu te vi no YouTube, pregando a palavra do Senhor com tanta propriedade, com tanta verdade, como você sempre fez. Você é querida, especial e inesquecível. E nós te amamos muito. Feliz aniversário. Beijo pra você e pra toda a tua família. Beijo, Mi. Oi, Milena. Que alegria estar gravando esse vídeo pra você, nesse dia tão especial, que é o seu aniversário. Como o tempo passou, né, Milena? Eu lembro de você pequenininha lá no programa Raul Gil, cantando igual gente grande e orando igual gente grande. Eu não esqueço aqueles momentos que cantamos juntos e você cantando lindamente, você fez uma oração para mim. Lembro o dia também que você orou pela Brenda Danese, minha filhinha Brenda, quando ela estava dodói e Jesus curou ela. Jesus é maravilhoso. Eu creio que o que Deus ele tem para fazer na sua vida, Milena, ainda nem começou. Vai além, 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 além. Porque as promessas de Deus, elas irão se cumprir, cada uma delas na sua vida. E nesse dia especial, que é o seu aniversário, eu peço a Deus para que Ele te dê muitos e muitos e muitos anos com muita saúde, mas que Ele também te dê muita paz, alegria, e que a presença dEle seja todos os dias na sua vida, e que você realize cada sonho, Milena, que está aí no seu coraçãozinho. Em nome de Jesus, né, Brenda? Fala com a Milena. Milena, amiga linda, nós estamos aqui para te parabenizar nessa data tão importante, tão especial. E que esse ano que você está completando venha ser um ano de muitas conquistas. Que você também possa olhar para tudo que você fez e falar, eu tô tão grata por tudo. E que você tenha muitos, muitos anos de vida. Que esse seja só mais um de muitos que ainda estão por vir. Pode sempre contar conosco para o que você precisar. Nós amamos muito você e toda a sua família. Tenha um aniversário incrível e que as bênçãos do Senhor sejam sobre a sua vida, sobre toda a sua família. E que Deus continue te abençoando ainda mais. Que você continue sendo essa menina cheia de luz e levando a palavra do Senhor como você faz. Amém! Feliz aniversário, Milena! Parabéns! Feliz aniversário! Que Deus te abençoe muito, muito, muito! Amém! Ai, obrigada, gente! Amo vocês! Milena, muitas pessoas participaram da sua carreira desde o início e com certeza tem muitas outras que vão vir. Mas nesse momento a gente vai ver uma mensagem que o Andes vai dar o play aqui de uma pessoa muito especial para você. Ai, eu não... Meu Deus, quem será que é, né? Que fica falando assim, eu não sei, né? Tem tanta gente, meu Deus. Milena, saudade de você, Milena. 15 anos, quem diria, né, Milena? Puxa vida, você foi um dos grandes talentos que passaram pelo programa Raul Gil e que eu jamais vou esquecer.
Você foi um fenômeno no nosso programa. Você nos ajudou muito. Por isso que Deus te abençoe e te ajude sempre. Parabéns pelos seus 15 anos. Espero que daqui 50 anos eu esteja falando parabéns pelos seus 50. Cara, nossa, imaginava assim, qualquer pessoa aleatória, menos ele, entendeu? Porque ele é uma pessoa muito ocupada, sabe? E eu, tipo, falei, ah, ele não vai gravar, né? Tipo, que eu já sabia que ia ter, talvez, alguém aí fazendo surpresa, mas ele eu não imaginava mesmo, porque eu falei assim, meu Deus, ele é o vovô Raul é muito ocupado, sabe? Tem muita coisa, é muito programa pra gravar. Então eu falei, cara, ah, impossível ele aparecer aí, ele apareceu. Meu Deus, confesso que eu não esperava mesmo. Falei toda a minha maquiagem chorando. Meu Deus, meu Raul, amo muito o senhor, viu? Amo também o Raulzinho, todo o pessoal aí. Saudade muita de vocês, assim. Vocês marcaram a minha vida mesmo. Todo mundo me pergunta, ah, o vovô Raul é legal? Não só legal, como foi... como eu considero ele até hoje como um dos meus avós. Por isso que eu chamo ele de vovô Raul. Então, um beijo pra você. Amo você, viu? Muita gente me perguntou, Milena, qual o seu propósito aqui? Qual é o propósito que você tem? O meu propósito, e a resposta que eu daria para essa pessoa é simples. O propósito de todo cristão na Terra é falar do amor de Jesus para outras pessoas. Porque é isso que ele deixa claro, né? Ide por todo mundo e pregar o evangelho. E é isso que ele deixa claro. Só que não é simplesmente ir lá e pregar o evangelho, não. Cada um tem um dom diferente. Cada um tem um dom especial. Cada um tem um dom único que Deus deu para a pessoa. E ela precisa usar esse dom como ferramenta para levar o amor de Jesus. Tem gente que gosta de desenhar e desenha super bem. Cara, evangeliza através de seus desenhos. Tem gente que canta muito bem. Cara, evangeliza cantando. Tem gente que prega muito bem. Evangeliza pregando. Então... Cara, o negócio é levar a palavra de Deus com os dons que você tem. E a música que eu quero cantar agora, que se chama What About Us, é uma música que demonstra uma crítica. Tipo, você tá percebendo o tanto de coisa que tá acontecendo no mundo? Tantas coisas ruins, pessoas com depressão. Gente, o índice de depressão, ainda mais que essa pandemia, aumentou muito, gente. Pra caramba. Os índices foram lá em cima. De ansiedade, gente. As pessoas não estão bem. E o que você vai fazer a respeito, gente? Tem muita gente que chegou, eu também já fui uma dessas pessoas, que olhava e falava, mano, eu vou me mudar para os Estados Unidos. Cara, eu vou me mudar para o Canadá. Meu Deus, eu não aguento ficar no Brasil. O Brasil é uma porcaria de país. Eu vou para outro país. Mas, cara, não é assim que funciona. Se você está aqui, é porque você tem que começar a evangelizar aqui. E depois, se esses forem os planos de Deus para a tua vida, tu vai evangelizar para outras pessoas. Mas você começa aí, no seu lar, na sua casa. E quando eu me refiro à casa, não é literalmente só a casa do seu pai e sua mãe, não. É o país que você mora, é a cidade que você mora. Comece evangelizando aqui, gente. Não despreze o país que você mora, entendeu? Então, a música fala simplesmente sobre... E quanto a nós? Nós estamos aqui, gente. As outras pessoas estão passando mal, cada vez piores. E nós estamos aqui. Nós somos soldados de Cristo, gente. A gente tem que espalhar o amor de Jesus com as ferramentas que Ele nos deu. Então é isso, gente. E quanto a gente? Essa música é para mobilizar você a fazer alguma coisa pelo nosso país. Então vamos lá cantar? Searchlights, we can see in the dark. We are rockets pointed up at the stars. We are billions of beautiful hearts. And you sold us down a river too far. What about us? What about all the times you said you had the answers? What about us? What about all the broken, happy ever afters? What about us?
us? What about all the plans that ended in disasters? What about love? What about trust? What about us? We are problems that want to be solved. We are children that need to be loved. We are really young. We came when you called. Many fool us, enough is enough. Oh, what about us? What about all the times you said you had the answers? Oh, oh, what about us? What about all the broken happy ever afters? What about us? What about all the plans that ended in disaster? What about love? What about trust? What about us? What about us? What about all the plans that ended in disaster? What about love? What about trust? What about us? Sticks and stones, they may break these bonds, but then I'll be ready. Are you ready? We can start over, waking up. Come on, are you ready? I am ready. I don't want control, I want to let go. Now it's time to let them know. What about us? What about all the times you said you had the answers? What about us? What about all the broken, happy ever afters? What about us? What about all the plans that ended in disaster? What about love? What about trust? What about us? You said you had the answers. What about us? What about all the broken, happy ever afters? What about us? What about all the plans that ended in disaster? What about love? What about trust? What about us? E com certeza eu não poderia deixar de chamar aqui nessa live uma das pessoas mais importantes da minha vida, né? Que é a minha mãe, que com certeza me apoiou na minha vida toda, sempre estava comigo nos piores e melhores momentos. E agradeço a Deus todos os dias por eu ter ela na minha vida. E, gente, vamos cantar aquela música que vocês amam, né? Inclusive, vocês comentem aí qual música vocês acham que a gente vai cantar. A música que marcou, né, gente, a história, eu e a minha mãe. Então vamos cantar! Você me faz sentir a vida mais bela e mais colorida, e faz meu mundo bem melhor. Oh, mãe, não tenho como lhe pagar, só tenho meu amor pra dar e toda dedicação. Eu te amo, minha mãe. O amor será nossa ligação, eu e você, você e eu, em eterna união.
estará teu coração. Filha, você me faz sentir a vida mais bela e mais colorida, e faz meu mundo bem melhor. Oh, filha, eu agradeço muito a Deus, dedico-lhe os dias meus para te ver crescer. Oh, filha, eu agradeço muito a Deus, dedico-lhe os dias teus para te ver crescer. O amor será nossa ligação, eu e você, você e eu, em eterna união. O amor será nossa ligação, onde eu estiver, estará teu coração. O amor será nossa ligação, eu e você, você e eu, em eterna união. O amor será nossa ligação, onde eu estiver, estará teu coração. Onde eu estiver, estará teu coração. Onde eu estiver, estará teu coração. Te amo. E eu quero encerrar com uma música que Deus me deu no período que eu estava passando, que foi um período muito difícil para mim. Creio que todo mundo já passou por isso. Sabe? Amizades. Perda de amizades. E isso me magoou muito, mas eu escrevi um poema lindo naquele dia, mas escrevi com o coração mesmo. Sabe aquelas coisas que vêm do coração mesmo? E eu estava chorando, chorando, chorando muito. Foi com a alma essa música. E eu transformei ela em uma música depois que ela virou um poema, né? Então, eu queria que você escutasse, comenta aí nos comentários o que você achou, e nós já vamos encerrar a live. Mas antes, preste atenção aqui. Experiência dizer que o cultivo de uma erva demora anos. É pura inocência conhecer uma flor e dizer que ela já é a mais bela. Porque tu não conheces bem a sua pessoa, adormeces nos teus pensamentos à toa. Toda essa fantasia acaba em uma noite solitária e vazia. Se o mineiro encontrar um diamante, trocá-lo por tudo que tem na mão. Um dia essa riqueza acabará, ele precisará de ajuda, os outros lhe dirão não. Pra confirmar se o jardineiro realmente ama sua flor, basta lhe fazer um teste. Escute: ei, Senhor, troco sua flor por qualquer coisa que queira e que preste. Então o jardineiro tolo aceita, porém aquele que é sábio rejeita. Rejeita porque sabe o valor de sua flor, sabe como foi difícil cativá-la com amor. Se um mineiro encontrar uma pedra brilhante e já se alegra pensando que é um diamante, depois disso o sonho acaba revelando que a pedra mais tem de ruim sem graça. O mineiro já não fica mais tão confiante, sabendo que aquela pedra não era mesmo um diamante. O ideal é correr atrás de algo que dura, algo brilhoso por dentro, completo por tenora. La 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 la.
suas falhas e defeitos. Diamantes racham, flores murcham, não tem jeito. Oh, sim, nada nesse mundo é perfeito. Tudo tem suas falhas e defeitos. Diamantes racham, flores murcham, não tem jeito. Se um mineiro encontrar uma pedra brilhante e já se alegrar pensando que é um diamante, depois disso o sonho acaba revelando que a pedra mais tem de ruim sem graça. O mineiro já não fica mais tão confiante, sabendo que aquela pedra não era mesmo um diamante. O ideal é correr atrás de algo que dura, algo brilhoso por dentro, completo por ternura. Que assistiram a minha live. Um beijão pra vocês, gente. Espero que tenha tocado no coração de vocês, viu? Beijo, beijo, beijo. Muito obrigada. Tchau.